On behalf of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies, thanks for watching the SDSU Brazilian Film Series. In October, we're joining with the Language Acquisition Resource Center's Foreign Language Film Nights to bring you Aos Olhos de Ernesto, a bilingual film about aging and seemingly unlikely friendships. I got the chance to interview the director, Ana Luísa Azevedo, and I asked her about her impressive career as a filmmaker and the setting of Aos Olhos de Ernesto in Porto Alegre, Rio Grande do Sul, a state which borders Uruguay and Argentina. A minha formação é de artes visuais e eu dava aula de artes para criança quando fui convidada para coordenar um projeto infantil na TV educativa do Rio Grande do Sul, que é no sul do Brasil. E ali eu encontrei, fiquei fascinada com a possibilidade de trabalhar com um vídeo na época, e encontrei também outros parceiros, que um deles era o Jorge Furtado, que trabalhava lá, e começamos a criar coisas dentro da televisão, e nos deu muita vontade de fazer cinema nesse momento, porque a televisão ainda era era muito efêmera, né? Porque não tinha isso era início dos anos 80, então não tinham os vídeos caseiros, o que ia ao ar acabava ali mesmo, era muito difícil das pessoas olharem, né? Ter como revisitar aquelas obras que eram feitas e colocadas no ar. Então, a gente tinha muita vontade, e a gente fazia coisas muito especiais já na televisão, que a gente gostava muito e queria que as pessoas tivessem a chance de olhar novamente, que criamos pequenas peças de ficção para televisão. Então foi uma experiência que deu gostinho, né, de como o cinema poderia dar vazão a aos nossos delírios, às nossas vontades, às histórias que a gente queria contar. E foi assim que eu entrei no cinema. Essa a história de Aos Olhos de Ernesto surgiu no meu outro longa, Antes que o Mundo Acabe. O estilo do filme, fotógrafo que fazia, que acompanhou todo o processo do filme, me contou um dia, era Fábio Del Ré, me contou que tava, a história que estava passando com o pai dele, Luigi Del Ré, que era um fotógrafo italiano que morava em Porto Alegre e que estava ficando cego. E o Luigi era uma pessoa muito especial que eu conhecia, com uma vida muito intensa, e a cegueira estava tirando a autonomia dele. E ele, que tinha uma vida tão, tão própria, tão, um universo tão rico, e que estava começando a depender dos filhos, o que dava uma angústia muito grande nele. E ele tinha também uma irmã que morava na França e que eles se trocavam constantemente de correspondências. E essa também era um outro fato de sofrimento para ele naquele momento, porque ele já não conseguia mais ler as cartas da irmã nem escrever para ela. Então, essa história ficou na minha cabeça e eu comecei depois a desenvolver o argumento, né, a criar essa história, então, a partir da história do Luigi Del Ré. Porto Alegre fica no sul do Brasil, muito próximo da Argentina e do Uruguai. A gente está de Montevidéu, que é a capital do Uruguai, muito mais perto de Montevidéu do que do Rio e São Paulo. Todo o sul do Brasil, de onde eu sou, tem um clima temperado, não é um Brasil tropical, é um Brasil onde tem mais, acredito que tenha mais melancolia, né? Onde tem todas as estações do ano muito demarcadas. Aquele Brasil tropical, que é o Brasil que todo mundo conhece, né, fora do Brasil, ele é tá muito mais ao norte e ao centro e ao norte. O sul é bastante diferente. E esse é o Brasil que eu vivo. E um Brasil onde tem uma influência muito grande da língua espanhola,
né, por estar perto do Uruguai e da Argentina, né, por ter sido colonizado por espanhóis por muito tempo, foi essa parte do Rio Grande do Sul, ela foi agregada ao Brasil português, 200 e tantos anos depois, né, da invasão e colonização portuguesa. Então, tem muito dessa influência. E por isso também, nesse sul do Brasil, a gente tem uma familiaridade com a língua espanhola, com a facilidade para falar espanhol, para entender o espanhol e para misturar essas duas línguas. O filme fala um pouco disso também, dessa mistura desses três países, né? Então, o Ernesto é uruguaio e fala um espanhol do Uruguai. O Javier, que é o vizinho, é o argentino e fala um espanhol da Argentina. E o Ernesto, os dois, entre eles, falam espanhol. A Bia, que é brasileira, fala português, mas o Ernesto, tanto com ela como com o filho e com a Cristina, que trabalha na casa dele, fala o que a gente chama de portunhol, que é uma língua muito comum nesse sul do Brasil, que é essa mistura entre o português e o espanhol. Então, as duas línguas têm uma similaridade, né? Tem muitas coisas, tem uma raiz em comum, muitas palavras parecidas, e então, ao falar o portunhol, a gente vai misturando essas duas línguas para que a gente consiga se entender. E eu acho isso muito bonito, essas misturas de línguas e essa criação de uma nova língua para esse entendimento, essa compreensão entre os povos. Eu acho isso de uma beleza muito grande, né? Que é uma forma de uma generosidade, assim, para que o que importa não é falar bem uma língua, mas é se comunicar e poder se entender e trocar. Houve um momento em que, no auge das ditaduras latino-americanas, que foi na década de 70, 60, 70, até início de 80, que houve uma migração muito grande, né? No momento em que o Brasil tinha estava no auge do regime militar, da ditadura militar, muitos brasileiros foram para a Argentina, Chile, Uruguai. Depois, as ditaduras da Argentina, Chile, que foram um pouquinho posteriores, recrudesceram, e esses, né, tanto no Uruguai também, os uruguaios, alguns vieram para o Brasil, outros foram, enfim, para outros países, Europa. Então, houve uma diáspora muito, muito importante nesse momento. Alguns uruguaios e argentinos vieram para o Brasil e se estabeleceram aqui e criaram famílias. O Ernesto é um personagem um pouco também inspirado nesses exilados, né? E aí tem uma característica de um exilado político: quando tu és um exilado político, tu vai para um outro país, não por uma vontade própria, mas por uma necessidade de sobrevivência. E essa imposição de tu sair da tua terra, do teu país, da tua pátria, obrigatoriamente acaba levando contigo toda a tua cultura e cultivando esses personagens. Eles cultivam muito fortemente a sua cultura e a sua língua, né? Não conseguem abrir mão delas, né? E às vezes essa adaptação em outros países se torna bastante difícil. E isso é uma coisa que eu sempre observei muito nesses exilados políticos, especialmente, né? E esses que vieram para o Brasil, até assim, depois 20 anos, 30, 40 anos depois, falam um português com um sotaque muito forte e usando muito ainda do que é a sua própria língua.
E cultivando muito a cultura do seu país, a música, a literatura. Eu sempre gostei muito da literatura e música uruguaias, da cultura uruguaia. O Uruguai é um país muito pequeno da América Latina, mas que tem uma força cultural muito grande. É um país muito especial. E eu sempre vivi muito essa cultura uruguaia, sempre fui muito ao Uruguai, gosto muito de ir ao Uruguai. E gosto muito da música, tem escritores fantásticos, né? O Mário Benedetti, que eu trabalho no filme, que tem a poesia e faz uma menção à Trégua, que é um belíssimo romance. É uma forma de eu homenagear um pouco essa cultura uruguaia, esse país. E então o Ernesto ele traz com ele para o Brasil essa cultura, né? Essa necessidade de cultivar a sua cultura. E eu queria que o filme tivesse tudo isso e que a própria música fosse uma música desse Cone Sul. Então a gente tem ali Fito Páez, que é um músico argentino, mas que é cantado pelo Caetano Veloso, que é um músico brasileiro. Tem o paraguaio, que é o violinista, que tem canções lindas, canções não, músicas lindas, umas milongas, que são as músicas instrumentais que a gente usa. Tem um candombe inspirado em No Rada, o poema do Benedetti, musicado pelo Léo Enquim, que é um gaúcho, e cantado por uma cantante uruguaia, que é a Rossana Taddei. Então, essa mistura eu queria que tivesse no filme, e isso está tanto nas coisas que o Ernesto escreve, como também na música. A Bia e o Ernesto são duas almas solitárias que se encontram. Ele vivia numa tinha uma vida bastante uma vida interior muito rica e autossuficiente até começar a ficar cego. Vivia um universo dos livros, dos discos, as músicas dele, e isso o satisfazia, né? Até que a cegueira impõe uma necessidade de troca com o outro, de alguém que vá ler para ele, alguém que vá completar essa solidão, né? Vai preencher esse espaço que tava vazio na vida dele. A Bia é uma menina que extremamente solitária também. E que não tem ninguém na vida, né? Não tem ninguém que olhe por ela. Então, na própria relação com o Gustavo, era uma relação abusiva, e que ela se permitia essa relação abusiva porque era talvez a única pessoa que olhasse em alguns momentos com carinho para ela, em outros nem tanto. E ela se permitia isso. E é quando ela começa a trocar com o Ernesto, ele ver nela uma pessoa que pode, que tem interesse por aquele universo dele, tem interesse pelos livros, tem interesse por ler as cartas e quer saber mais da Lucia, quer saber mais dessa relação, num real interesse, né? E tem um sabor pela palavra, que é também uma coisa que ele compartilha. É ver nela essa possibilidade de troca e confia nela como ninguém, nenhuma outra pessoa confia. Investe nela, né? Mesmo com aqueles pequenos delitos que ela comete, aqueles pequenos roubos, e ele acredita, quer dizer, que no momento em que ele tiver essa relação de confiança e que ele pagar para ela fazer aquilo, ela vai deixar de fazer como de fato acontece, porque a Bia ela é uma ladra de ocasião, né? Ela vê aquilo, ela é inconsequente, muito mais que uma delinquente.
E no momento em que ele deposita nela uma confiança de estar dentro da casa dele, até de entrar naquele universo, né, do escritório, ela também responde a essa confiança e ali se dá essa amizade, essa troca, e um transformando o outro. Acho que isso é um pouco é a grande história do filme, né? Essa possibilidade de troca e de transformação que a gente tem quando tu te entrega realmente a uma relação com o outro. O Ernesto, ele se boicotava, sim, assim, a sua própria relação com a Lucia, em viver a vida de forma mais intensa, e a Bia tira ele desse lugar, né? Digamos que se ele até então, ele tinha a escolha da velhice dele era viver passivamente até que a morte chegasse, com a Bia ele decide a viver intensamente, não mais passivamente, né? E aí vai atrás, e ir atrás, de, inclusive, de um amor, de um antigo amor, e de buscar a convivência com quem compartilha com ele as memórias, as histórias da juventude. E então acho que esse é o mote principal do filme, né? Nessa troca e o Ernesto dá à Bia esse amor que ela não tinha, essa possibilidade de ter um lugar, de pensar de uma forma um pouco mais consequente no que ela quer fazer da vida, né? De não pensar apenas no dia de hoje, mas pensar no que ela vai querer, no que ela, quem é ela e o que ela quer ser. Eles se permitem, eu acho que é o que é bonito nessa relação Bia e Ernesto, da gente pensar que essa troca entre duas pessoas muito diferentes, né? Uma troca entre duas pessoas de gerações diferentes, possibilitam que tu visite lugares e universos tu não teria essa possibilidade se não tivesse essa troca. O grande problema, eu acho, da gente de uma vida num residencial para geriátrico, por exemplo, é que as trocas se dão com as pessoas que têm os mesmos problemas, né? Os problemas muito parecidos com os teus. Isso é importante, às vezes? É, né? Como identificação. Mas ter alguém que te leva a algum outro lugar, a pensar de uma forma diferente e visitar outros lugares, é fundamental. O Ernesto jamais iria a uma roda de slam se não fosse a Bia levá-lo até lá. Aquele universo da cidade, a rua daquela forma, ele nunca iria. Então, essa troca é fundamental, de gerações diferentes, é fundamental também para isso. A filmagem do Uruguai era muito pequena, a gente trabalhou com uma produtora uruguaia e com profissionais no Uruguai, né, na filmagem do Uruguai, o que nós fomos uma equipe muito pequena do Brasil para lá e o resto todo da equipe era de lá. Mas acabou não sendo uma coprodução, até porque o dinheiro todo da produção veio do Brasil. A gente teve uma diária só de filmagem no Uruguai, né, que era muito, muito pequeno. Mas tivemos a coexecução, né, e o ator uruguaio. A gente teve uma produtora Oriental Filmes que foi nos deu todo o suporte de base de produção, de tudo para a gente trabalhar lá. E é sempre muito interessante essas trocas, né, com os próprios atores, com o Javier e o Ernesto, que era o Jorge Bolani e o Delia. Já foi muito interessante, porque isso são as trocas culturais, né? Eu fiz questão de ter um ator uruguaio para fazer o uruguaio e o ator argentino para fazer o argentino, porque eu queria que eles me trouxessem um espanhol diferente, eu queria entender, eu sou de língua portuguesa,
falo espanhol, entendo muito bem o espanhol, leio em espanhol, mas tem sutilezas desse espanhol, da diferença do espanhol uruguaio do espanhol argentino, que eu queria que tivesse no filme. Claro que é uma sutileza que talvez só quem é de língua espanhola vá perceber, mas para mim era fundamental que tivesse, porque ele fazia, contava um pouco dessa história, né? O filme é sobre isso, né? É sobre essas misturas. Então eu queria que eles me ajudassem a trazer essas diferenças. Então isso foi muito bacana. Outras coisas do Uruguai, né? Quando o Ernesto chega no Uruguai, até o filme tinha todo esse final, ele era um pouco mais longo, ele revisitando a cidade de Montevidéu, que ele nunca mais tinha ido, naquele caminho até a casa da Lucia, a gente acabou tirando isso um pouco, porque perdia muito o ritmo, mas os próprios uruguaios foram me dizendo qual era a transformação da cidade que era mais contundente nesse momento, né? Porque eu conheço bastante Montevidéu, tenho vivenciei um pouco a mudança da cidade nesses últimos anos, mas não sou de lá. Então, quem é de lá sabe, quais eram os pontos que eram fundamentais da cidade, de quem vivia lá nos anos 70, naquela cidade que não reconhecem mais, né? Onde que não tu não reconhece mais a cidade. Então, todas essas questões que estão quando tu vai embora, né? E quando tu volta e tu não reconhece mais a tua cidade, e acabou ficando um pouco fora do filme isso. Mas isso é, enfim, então essa troca com os próprios uruguaios foi fundamental para pensar e criar esse personagem. Então, o Brasil viveu um momento muito especial, né, de desenvolvimento da indústria audiovisual, acho que todo o de um amadurecimento, um investimento muito grande de dramaturgia, roteiristas, com editais específicos para isso. Então, acho que teve um crescimento e um amadurecimento muito importante nas últimas décadas. Neste governo atual, a gente teve o oposto disso, né? Uma tentativa do governo de destruição efetiva de tudo que a gente vinha construindo há décadas. Desde o final da ditadura, a gente vem numa busca muito grande de construção dessa indústria audiovisual. Teve um momento no governo Collor em que isso tudo foi destruído por 1 ano, 2 anos, a gente renasceu das cinzas e desde então veio nessa construção, desde o início dos anos 90, vendo construindo, criando a Agência Nacional do Cinema. Então vinha, e a gente estava, acho que no momento em que o cinema brasileiro estava sendo reconhecido internacionalmente, estava presente em todos os festivais e está ainda sendo assistido no mundo inteiro. O Ernesto foi distribuído pelo Japão, China, né, estreou na Coreia, passou em diversos festivais da América Latina. Então, tudo isso vinha caminhando e crescendo. E este governo elegeu a cultura como uma das suas inimigas. Então, a gente está num momento de resistência muito grande. Acho que um governo não destrói a cultura de um país, mas ele destrói as instituições que promovem e que dão sustentação para essa cultura. Então, a gente está num momento de tentar resistir e de manter que a existência disso. Para vocês terem uma ideia, a Cinemateca Brasileira, que é uma das grandes cinematecas mundiais, que foi construída também passo a passo e que tinha condições técnicas e de infraestrutura para uma manutenção da história, da memória do audiovisual brasileiro, ela está fechada.
há mais de 2 anos. Todos os funcionários, praticamente todos os funcionários, foram colocados para a rua e alguns estão trabalhando lá voluntariamente para não deixar para não desligar os ar-condicionados. Então é uma coisa absurda do que a gente está vivendo. Nós estamos vivendo no risco de perder toda a história do audiovisual, não é só o que vai para frente, nem o que está sendo construído agora, o que existiu durante toda a nossa história. E tem filmes importantíssimos que estão na Cinemateca, né? São milhares de títulos, a história da televisão brasileira está toda lá. E a gente teve um incêndio esse ano, né? De um dos depósitos. Então, parte que era muita coisa de papel, muita coisa que já queimou. Então, é muito triste o que nós estamos vivendo. Acho que o cinema, ele continua sendo produzido com uma grande dificuldade, mas está sendo produzido. Hoje está se fazendo bastante série, porque as próprias plataformas, né, estão muito presentes no Brasil. Então, isso possibilita fazer, e tem algumas regiões que conseguem manter um incentivo regional, mas que porque os estados, né, as federações mantém esse incentivo, então continua se fazendo alguma coisa numa proporção muito menor do que se fazia antes. Mas eu não tenho dúvida que é só ao mudar esse governo que a gente vai retomar. Vamos ter muito trabalho para reconstruir, mas isso vai ser reconstruído. Acho que isso não vai se perder na sua totalidade, não. Acho que o cinema brasileiro é bastante vigoroso e vai permanecer.